Gente, se preparem para ver o decorado mais lindo desse canal. Bora lá? O MAP Rio Branco é uma parceria da Mundo Apto com a Plano e Plano. Conta com lazer completo com mais de 18 opções, entre elas lavanderia, coworking, pet place, piscina e muito mais. Esse projeto possui 3 tipos de plantas: a de um dormitório sem sacada, 2 dormitórios sem sacada e 2 dormitórios com sacada. Fica localizado na Avenida Rio Branco, número 82, República. O melhor de tudo é a facilidade de acesso. Conta com mais de 17 linhas de ônibus nas proximidades e 3 estações de metrô a menos de 10 minutos a pé, fora a proximidade com os pontos mais interessantes de São Paulo, entre eles a Galeria do Rock, Bar Brahma, Teatro Municipal, Edifício Itália, entre outros. E se você ficou interessado, eu vou deixar aqui o link na descrição da equipe de vendas que vai te atender com muito carinho. Então, gente, essa planta aqui, ela tem 33 metros, ela é sem sacada, tá? Mas também tem a opção com sacada, que fica 36 metros. E a gente, eu tô até perdida, porque eu tô tão acostumada com a planta padrão da Plano e Plano, e eu não sei muito bem por onde começar, mas vou começar pela cozinha, tá? Bom, aqui nós temos a cozinha integrada com a lavanderia. E já de cara a gente vê esses armários maravilhosos, uma combinação de madeirinha com vidros reflecta e esse azul aqui, que eu não sei falar pra vocês qual é o azul, mas eu achei maravilhoso. E a pedra é um porcelanato de mármore, acredito que seja isso. Eu esqueci o principal, que é a fita métrica, gente, me perdoa. Nesse vídeo eu não vou poder medir as coisas pra vocês, mas podem ficar tranquilos que nos próximos eu vou trazer, eu não vou esquecer, tá bom? Bom, vamos lá. O micro-ondas, ele é um micro-ondas padrão, é pequenininho até, como eu já falei em outros vídeos, pra um casal tá tranquilo. Eu não sei nem, eu não tô sabendo nem lidar com esse decorado, gente, tá muito lindo, cara, vocês vão amar demais. Mas vamos lá. Alguns armários aqui não abrem, tá? Deixa eu ver se esse daqui abre. Ah, esse daqui já não abre. Tem esse armário aqui maravilhoso em cima da geladeira. Esse com vidrinhos, com umas taças pra tomar o gin, eu só não vou pegar porque não dá pra pegar. Aqui tem mais umas tacinhas, vários nichos, super alto, gente, olha. Eu sou bem alta, eu tenho 1,75m e ainda tô de saltinho, então acredito que tô com 1,80m mais ou menos. Então, ó, é bem mais alto, tá? Aqui tem o cooktop com o forninho. O forno abre, ele é bem compacto, achei bem legal esse forno. É porque, na verdade, ele tá embutido na marcenaria, né? Mas, assim, olhando ele aqui por fora, ele é bem compacto. Uma coisa que eu achei bem diferente, que eu já amei, foi essa lavanderia aqui integrada de outra forma, né? Porque, geralmente, nos apartamentos da Plano e Plano, ela já tá ali, bem na entradinha, junto com a cozinha. Aqui, no caso, ela ficou mais anexa, eu adorei. Ai, de verdade, gente, não tô sabendo lidar com essa planta. Aqui, eu tô vendo que é a lavanderia, tá? Olha, abre! Espero que não tenha nenhuma baguncinha aqui que eu expo... Ai, gente, a máquina! Ai, meu Deus, uma lava e seca. Deixa eu ver de quantos quilos é. 11 quilos e ela é da Midea. Gente, essa marca tá chegando com tudo aí no mercado. Não só patrocinada, tá? Mas, assim, vários decorados eu já vi. Em várias casas reais, apartamento dos vizinhos, tem bastante gente usando essa lavadora, tá? Eu só não sei se essa daqui é lava e seca, mas a marca tá com tudo aí no mercado. Deixa eu mostrar um detalhinho. Vem cá, meu amor. Esses puxadores cava eu acho maravilhoso, porque fica escondidinho na marcenaria, ó, fica super discreto. Eu sou meio contra puxadores, porque eu acho que saem de moda muito rápido. Então aqui você, isso aqui eu acho que nunca vai sair de moda, então... Evita acidentes. Isso também, se você tem criança, ou até você mesmo assim passar, e aí não vai te machucar. Mas tem que tomar um cuidadinho, porque aqui acumula bastante sujeira se você não tomar cuidado. Bom, voltando aqui, olha o tamanho dessa pedra, gente. É um espaço bem bom, até, sei lá, talvez você precisar passar uma roupa aqui, acho que dá, dependendo da peça, tá? Se eu não me engano, eles vêm com essa janela, tá? É porque eu acho que é o primeiro lançamento da Plano e Plano junto com a... Maps. É, eu vou deixar o nome aqui, tá?
E aí vocês vão saber direitinho. Então não tem nenhuma entrega ainda para falar para vocês como que é o real, tá? Com certeza, os acabamentos não são assim. O piso eu também não sei pra falar para vocês. É tudo novidade, gente. Então assim, esse é um vídeo mais para eu mostrar para vocês o decorado para vocês terem umas ideias, tá? Aqui eles fizeram essa pedra para cobrir o tanque, ó, achei bem legal. É pesadinho. Aqui dá para você esfregar a sua roupa, achei bem legal. Colocaram essa torneira aqui, que ela tem o biquinho gourmet. Ó, ela se movimenta, eu acho muito chique. E o acabamento é fosco. Aqui dá para você colocar umas decorações também, umas plantinhas, quem é o tio da planta, né? Bem legal. Aqui também um detalhe que eu achei muito legal foi essa casinha pet aqui, achei a coisa mais fofa. A primeira coisa que eu bati o olho e vi, já lembrei dos meus filhos, super quero. Aqui eles colocaram esse letreirinho aqui, Good Vibes Only, que é somente boas vibrações, né? Achei bem legal. Aqui tem uma prateleira também para colocar decorações. É, até você pode fazer mais um armário se você precisar, né? Para um armário fininho e tal. Acho que ficaria bem legal. Outro detalhe que eu achei bem diferente foi a iluminação aqui, gente. Eu vou mostrar também o da sala, mas vou mostrar aqui primeiro, já que a gente tá aqui. É um trilho enorme de LED e ali são meio que spots, né? Mas eu já mostro pra vocês. Acho que aqui a cozinha deu, né? Tem mais alguma coisa pra falar? Tem espelho, né? O que eu falo sempre, não botem espelho, senão vocês vão morrer. Vocês vão virar escravo do espelho, tá? Limpando. Então aqui, ó, aqui não abre, tá, gente? A marcenaria tá impecável, tá lindo. Essa mistura de cores, assim, eu achei bem diferente. Madeira com preto e esse azul e o branco, meu Deus, tá uma loucura. Eu não tô sabendo lidar. Aqui a gente vem para a mesa. Essa mesa vai ser muito fácil de testar, né? Porque tem um espaço bem maior. Fizeram essa mesa posta. Esses pratos eu achei a coisa mais chique do mundo, pessoal. Olha isso, parece uma folha. Aquelas folhas que o sapo pula, né? Sabe? É bem parecido. Essas taças aqui. É tipo vidro. É um vidro bem fininho. Mas, ó, muito chique. Garfos e talheres de ouro, ó. Muito legal, gente. Aí aqui tem duas opções para eu testar. Tem essa cadeira aqui maravilhosa, sempre olhar a marca da Tok&Stok, ó. Eles investem, gente. Eu vou sentar aqui por causa do fio. Essa mesa, até o formato dela é bem diferente. Eles fizeram um canto alemão aqui, ó. Meu Deus. Tá uma loucura esse decorado. Super confortável essa cadeira, gente. Eu amei. Ó, espacinho bem tranquilo. Como é que tá a passagem aqui atrás, Mo? Tá bom, dá pra passar. Um pouco apertado, mas dá pra passar. Ó, tô esticando as minhas perninhas. É claro que se tiver alguém ali, eu vou bater na pessoa, né? Mas aqui tá bem de boa. Deixa eu sentar lá do outro lado. Isso aqui é um canto alemão. Eu queria muito fazer um canto alemão lá em casa, mas a planta não ajuda, né? Deixa eu vir por aqui por trás. Ah, não vou conseguir entrar, amor. Vou ter que ir por aí. Aqui, gente. Vou tomar cuidado pra não quebrar as coisas do decorado, né, gente? Primeira vez que vem um decorado tão chique assim. Já quebrar não dá, né? Tomar cuidado aqui pra não bater na lâmpada. Uma mesa que cabe quatro pessoas. Se bobear até colocar uma banquetinha que cabe mais uma pessoa e outra ali. Então, seis pessoas, né? Bem de boa. Ai, gente, tô apaixonada. Ai, eu vou falar isso o vídeo inteiro, cara. Então, vamos seguir. O piso, ele é o laminado. Ele não é liso, ele tem umas ondulações, tá? A entradinha aqui eu nem mostrei direito, gente. Ó, colocaram esses nichos aqui. Esse espacinho aqui eu acredito que seja para colocar guarda-chuva, tá? Aqui você pode colocar um porta-chaves. Tem mais. Eles investiram bastante em prateleira aqui, ó. Tem umas decorações bem chiques. Muitos espelhos. Tem a plantinha aqui, ó, do apartamento. Aproveitando que eu já tô aqui, eu vou mostrar o banheiro para vocês. Então, gente, vou mostrar o banheiro. Aqui também eu acredito que venham portas, tá? Não sei, como eu falei, não tenho real ainda pra gente comparar.
Mas eu imagino que venham portas no apartamento. Com certeza no banheiro vem, né, gente? E aqui tá sem porta, tá? Esse banheiro, eu achei ele maior do que o padrão da Plano e Plano. Essa pedra aqui tá uma coisa de louco, gente. O que que você acha, amor, pra nossa casa? Gosta assim? Gosto, mas acho que acumula muito sujeira aqui. Ah, imagino que com certeza. Deixa eu ver se... Ó, a pedra se move. Era pra ter um ralo aqui, mas não tem, porque é um decorado, né, gente? Mas é aquele ralo embutido, né, digamos assim. Aqui eles apostaram no preto e madeirinha. Mais uma luminária super diferente aqui, um vaso preto. Achei bem diferente, ele é fosco, ó. E lógico, impróprio pra uso. Olha essa decoração, gente, impecável. Deixa eu ver se tem marca, não tem. Bambuzinho básico, né? Aqui eu acho que dá pra sobreviver assim. Eu acho que se você usar aqui não vai molhar tanto, porque é bem fundo. Então eu acho que dá pra fazer bem essa decoração. Aqui eles não colocaram um armário, é uma opção também. Mas se você quiser optar por colocar armário, acho que vai ficar bem legal, não ocupa tanto espaço. Eu não imagino pra onde que abre a porta, mas eu acho que seja pra cá. Deve ser, né? Não vai abrir pra cá. Aqui tem um espelho enorme. Maravilhoso, gente. Por que que eu não trouxe a minha fita métrica? Me perdoem demais. O box, eu achei bem... parecido ali o tamanho com o nosso, amor. Eu achei ele só mais extenso pra cá. Chuveirinho aqui, eu já vi esse chuveiro de 200 e pouquinho, viu? E é bonito, eu só não sei preto, eu acho que eu cheguei a ver branco. Eles fizeram esse meio box aqui. Como esse chuveiro é mais direcional, talvez esse meio box funcione, mas eu acho que tinha que ser um pouquinho mais pra cá. Box de abrir também é uma opção boa, tá, gente? Agora eu não sei qual que é o tipo desse aqui, meu Deus. Eu acho que é um porcelanato. Eu achei maravilhoso, é fosco. Como que é o nome disso, meu Deus? Registro? O negócio já abriu o chuveiro, gente, ó. Super moderno. Ele é... não é fosco, mas eu achei maravilhoso. E vamos seguindo, tá? O que vocês acharam no banheiro? Já deixa aqui nos comentários. A gente vai pro quarto da criança primeiro ou do casal? Ah, ia fazer aquele suspense, né? Mas tudo bem, vamos lá. Eu não mostrei a sala. Vamos pra sala, vamos voltar pra cá. Gente, ó, a sala aqui, se a janela vier desse tamanho aqui, meu Deus do céu, é enorme, né? Fala aí. Muito grande, bem grande mesmo, bem maior do que o padrão. Aqui é a prateleira contínua, fazendo integração com a cozinha. A televisão, é uma televisão padrãozinho, assim, não é... muito grande, acho que ficou bom. Eu vi que essa decoração aqui é bem minimalista, tá? Não colocaram rack, mas aí é uma opção pra você também. Até não comentei, o canto alemão você pode fazer... o canto alemão você pode fazer baú, aí dá pra você colocar coisinhas dentro. O sofá, gente, olha que coisa mais linda. Uma mesinha aqui aparando, ai meu Deus, tá muito lindo. Almofadas da Tok Tok, caríssimas, mas lindas e maravilhosas. Vou sentar aqui no sofá. Hoje eu tô uma pessoa muito chique, hoje eu vou me comportar. Ó, pegando o microfone aqui. Fingi que eu já tô morando aqui. Tô esperando as minhas visitas aqui. Sejam muito bem-vindos à minha casa. Aqui, ó, você morar sozinho, quer tomar aquele vinho, ó, sentadinho no seu sofá, assistindo, curtindo aquela brisa do ventinho do verão. Ai, meu Deus, já tô me sentindo que eu tô morando aqui. Uma mesinha que dá pra você apoiar o notebook pra trabalhar também. Espelhos, muitos espelhos, pra ficar maior ainda. Um tapete que pega a sala, quase um pedacinho da cozinha, muito lindo. Agora, eu deito ou não deito no sofá? Perguntando pra você. Você, Maxwell. Eu vou deitar, que eu sei que vocês gostam, vai, gente. Ai, meu Deus, só não quero quebrar aqui as coisas. Deixa eu arrumar aqui. Como eu falei, né, tem que se sentir em casa. E eu juro pra vocês que a prioridade...
é comprar um microfone sem fio e logo mais vocês não vão ter essa visualização horrível desse microfone. Deitando e testando. Eu acho que é o mesmo tamanho de sofá padrão, que é a mesma coisa, 1,80 e alguma coisa. Então, gente, vamos conhecer o quarto das crianças? Claro que eu vou deixar o casal por último, né? Ó, essa ideia eu achei bem legal. Uma beliche com nichos, nicho, né? Nicho aqui embaixo, até o meu marido tava comentando que dá pra ser mais caminha de cachorro também. Aqui dá pra você fazer uma mesa, em cima um guarda-roupa, tem bastante espaço aqui, eu gostei bastante. Aqui não abre, tá? Mas são gavetinhas, ó. Uma ideia bem legal pra gente que tem pouco espaço, mas não abre, tá? Então dá pra você guardar os brinquedos das crianças e tal. A beliche e um guarda-roupa aberto. Agora a gente vai pro quarto do casal. Luzes. Comente. Bonito. Luminária maravilhosa. Super moderna, gente. Eles apostam umas cores bem legais. Eu tenho um pouco de medo de usar cores na minha casa, mas porque eu não sei combinar muito bem, mas aqui eles fazem ótimas combinações. Quarto do casal, gente. Não tô sabendo lidar, cara. Olha isso. Olha essa cama. Olha esse cobertor de linho. Sabe o que é linho? Linho é caríssimo. É muito caro, mas é lindo. Aqui eles colocaram essa pintura aqui, eu achei bem legal. Cimento queimado na metade das paredes e embaixo uma pintura normal, assim. Um azul clarinho. Luminárias. Tem spots, dois spots que eu acho que são direcionais, você consegue mexer. Aqui eu acho que é tipo uma tubulação pra sei lá, ventilador, alguma coisa assim. E eu adorei, cara. As cortinas aqui, a gente tá no centro, gente, então tem muito prédio aqui ao redor, tá? Esse cobre-leito, muitos travesseiros. E eu vou deitar na cama pra vocês verem. Ai, vai dura. Acho que tá sem colchão. Só não vou colocar os pés, né, gente? Por favor. Mas vamos lá. Ai, que delícia. Eu adoro vir decorado e deitar na cama. É muito bom. Essa cama parece até maior. Parece uma bem larga. Mas eu venho sem minha fita, prometo. O guarda-roupa embutido aqui na parede da cama, tá? Eles fizeram nessa madeirinha mais clara, ao redor, reflecta com preto. Então, assim, eu indico pra você que quer fazer um reflecta, se você tiver um estilo mais minimalista, tá? Porque imagina, suas roupas coloridas com flores e tal, talvez não dá uma pesada no ambiente. Ou você faz um reflecta mais escuro, que dê pra ver um pouco menos, aí vai ficar bem legal. Mas é só uma dica, tá, gente? O gosto é de vocês. Então, eu acho que é isso, né, meu amor? É isso. Olha que decoração muito chique, cara, gente. Peguei. Procura na Shopee. Procura que vocês vão achar. Sério. Ai. Da janela. Ah, tá. Persiana, gente. Eu achei maravilhosa. Cor de... Uma cor mais terrosa, né? A plantinha aqui também eu não comentei. Achei lindo. Esses lustres. Luminárias, vai. Também ele gostou bastante. Mostra como é. Não dá pra ver. Não parece ser uma... Ó, é que eu tenho tanto medo de quebrar um decorado. Dá pra você fazer assim, da mesma altura, ou fazer uma maior, tipo três, uma maior do que a outra. Quem gosta do DIY, eu arriscaria fazer num cano de PVC, hein? Igualzinho. Dá pra fazer. Quem sabe, hein, amor? Você que tem curso de eletrônica e eletricista, sei lá, você podia fazer, né? Pra gente. Não? A gente conversa depois. Mas, gente, vamos lá. Esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Esse decorado é bem diferente, né, como eu falei pra vocês, do que a gente tá acostumado, mas eu amei. E eu não sei, eu acho que vocês devem ter gostado também, mas deixa aqui nos comentários pra eu saber, tá bom? E é isso, fiquem com Deus, vejam meus outros vídeos e até a próxima, tchauzinho!